fogo, Não né, faça gente? esse caso, a gente vai tacar fogo no nosso lixo vindo caseiro que a gente fez. É. Um lixinho aí, um salgadinho, algumas maconha aí, sabe? Brincadeira. Brincadeira, né? Tirando a parte do salgadinho é brincadeira. Olha. Brincadeira, tirando a parte da maconha. Oh. Não tá pegando, não dá pra ver o fogo, cara. Pô! O álcool, gente. Cara, é pula fogueira! Alguém segura aqui. Alguém segura aqui. Segura aqui, segura aqui. Isso aí é feito Vai lá, Wesley. por profissionais. É feito por profissionais como eu. Vai, Wesley. Não são profissionais. Ah, meu Deus. Meu que roxa. Tá no Zoom, porra, tá no Zoom. Olha só, olha. Kung Lao. Quer dizer, Liu Kang, olha o Liu Kang. Cortei o cabelo, gente. Ele foi amarrado pra cortar. Liu Kang, viadinho. Cala a boca. Venha pra cá, moleque. Qual é que é a tua, meu? Pra mim. Hã? Qual é que é a tua, meu? Tu quer morrer? Mire no meu chinelinho. Agora, Olha aqui, tá meu chinelinho. Tá o fogo fora. Ah, tá com fogo fora do bagulho. Erros! Fudeu, cara! A gente vai morrer! E tem um carro ali, vai pegar fogo e tudo. Tá pra Tá boa, placa! Eu, o Sub-Zero, salvarei todo mundo. Sub-Zero da água, arrombado! É que tá muito quente pra fazer gelo. Tá muito quente pra fazer gelo. Foda, velho. Agora vai tirar essas coisas.